Olá, gente, aqui do canal. Hoje nós vai gravar mais um vídeo desse maravilhoso jogo aqui com trapaça. E hoje de noite eu tive a irritar esse lazareto que é o Talo. Tá, ele é o Talo. Estou aqui com minha prima. Primeiro quebrando todas as janelas da casa dele. De baixo, o máximo que posso quebrar a janela dele. Então ele super irritado. Muito fácil. Primeiro, eu fiz aqui a chave. Primeiro, na velocidade da luz, gente. Abre, pô. Dorme. Mais novo. Eu vou levar um hambúrguer pra ele. Não, melhor presentinho dele não. Tá tem outro presente. Vai invadir a casa dele. Eu recomendo fazer até na velocidade da luz. Agora vai entrar no caso velho. Aí, ó. Vai se enxergar. Esse investidor se chamava John Jacob. Vai ver, vou deixar um presente pra ele. Aqui, ó. Toma! Não precisa fazer o serviço que ele quer quebrando. Ajuda ele mesmo. Fake ou velho, não sei. Logo, velho. Vem. Gente. Agora é só esperar o carrinho. Vamos esperar o carrinho da Hot Wheels. Nossa, vai feio. Veio chato, vai logo. Meu Deus. Só toma. Vai, cacudo. Vai pra casa. Nossa, isso aqui é pro hacker. Então eu vou mandar no WhatsApp o link. Vou mandar um link dele que ele pro hacker. Ele vai comprar também. Eu tô com o hacker. Vou mandar um link pra você. Essa foi nossa coisa. Vai ver. Tem um grande mistério. Vamos falar de um mistério. Gente, na versão antiga, sabe aqui em cima aqui, ó, né, carinha voz? Na versão antiga, gente, tinha uma sombra de uma pessoa, acho que é o irmão dele. Ele matou o irmão dele. Escutei o barulho do mamãe gritando. Essa casa é mal assombrada. Ele mata os outros. Não é assombrada não. Opa, eu tô gravando vídeo. Nossa. Não calha não. Tá bom, tentar escutar. Escuta.
Escutou? Escutou? Que tem vários mistérios. É tipo um vizinho que mata os outros. Parece que é comum. Então deixa eu explicar rapidamente como isso funciona, que é algo fascinante. Uma onda de rádio é uma onda eletromagnética. Se comporta de uma forma parecida com a água de um lago quando você joga uma pedra nele. Você vai saber jogar? Que é... Que essa onda eletromagnética Esse que tá o saco aqui é pra não morrer. é capaz de levar informações com ela. Imagina um locutor de rádio. O microfone capta o que ele está falando e transforma esse som numa onda eletromagnética que é transmitida pelo ar numa frequência específica. Os rádios sintonizados nessa frequência uma corrente elétrica que contém aquela informação sonora. Tá vendo, Hector? Decodificada Tá no vendo? alto-falante. Mas isso funciona com rádio, só tem som eletromagnético. Nossa, não tá acho que não é misteriosa, não. Você quer essa chave aqui, onde eu já tenho a chave? Vamos ver o que tem aqui. Tem por aqui. Vamos abrir. Vamos abrir alguma coisa. Gente, hoje é que tá a casa do velho. Esse foi o vídeo e tchau. Depois eu faço um vídeo, gente, de mistério. De mistério, das teorias do mistério desse show. História falsa.